Agora minha mãe levou a ração, mas já dei comida pra ele. Ele tá enjoando, tem que pegar mais ração aqui. Bruto, já tirei um montão de comida pra quê? Que você quer mais? Ai, minha mão. Tô aqui com a água preparada, ó. Caso ele venha, ó. É só fingir que tá aqui. Água. Ó, água, ó. Ele tem medo da água. Dá meio de água, meu Deus. Como é que pode? Ó, gente. Ó a carinha dele, que fofinha. Nossa, tadinho dos Bruto. Então, olha aqui. Bruto, para de futucar aí. Não. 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 Vamos lá, gente. É 1, 2, 3. Ai. Não, Bruto. Você botou no Zoom? Botei. E tira o zoom. Eu só ver assim na tela. Gente, e esse neném aqui é um cavalo. Um cavalo. Presta atenção. Tô muito em cima dele. Oxi. Presta atenção no que eu tô falando. Esse bichinho aqui é um cavalo. Mas um cavalo. Olha só. Ó, ele Não passa... é em mim. Não pula em mim, não. Ó, Bruto, não morde, não. Eu vou sentar aqui. Gente, eu fingi que eu peguei um carrapato nele. Olha o que faz. Vem aqui. Vem. Pegar a minha aguinha. Ele não deixa. Mas não tem capaz nenhum. Eu tô fingindo. Ele quer que eu coço ele, mas não quero. Senão a mão fica toda suja. Uma vez eu fui coçar essa criatura. Quando eu fui ver minha mão... Aqui a gente lava a mão, né? Oxi. Porque se não lavar a mão, não pega muito bactéria. Ó, sabão aqui, ó. Ó, sabão de coco. Mas que já tem, né? Hoje eu estou sendo a produção... Ai! Tu tá com água aqui, cara. Hoje já tá sendo a produção. Olha. Que produção linda. Ô, meu filho, vai dar um tchau. Dar um beijo, Neise. Neise. Gente, agora eu tô sendo a produção. O que meu filho tá fazendo aqui? Grava de bonitinho. Grava bonitinho. Olha. Ô, meu filho, não. Oh, não. Vitória. Oi. Então, gente. Ai, Garcia. Vai. Então, gente, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Então, eu vou dar... Ó, vai ter um canal novo aqui. Vai ter um canal novo. E o nome é... Nathalie Reis. Essa produçãozinha aqui, ó. Bruto. Nathalie Reis Leôncio, mas é só Nathalie Reis, tá? Leôncio, não, só Nathalie Reis, né? Leôncio. E essa pessoinha, ó, seria ciumento. Olha. E essa pessoinha que tá filmando vai aparecer no primeiro vídeo, porque ela é minha pessoinha. Né, pessoinha? Que foi linda, tá? Não, mãe não quer te coçar. Tá bom, mãe te coça aqui, mãe coça aqui. Tá bom? Então, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. E o canal novo, visitem. Eu vou falar depois quando vai ser. Espera um instantinho. Amanhã vai ter vídeo toda semana igual o meu. Toda semana tem vídeo novo, gente. Toda a semana tem vídeo novo. Aos poucos, depois da outra semana, né? Então, aí sim vai indo. E olha, deixa eu mostrar meu gatão pela última vez. Gatão? Putão? Fala, meu filho. Fale com ele. Filma lá embaixo da casinha. Vitória, filma a casinha lá embaixo. Gente, ele vai ter duas casinhas, que essa aqui é a dele. Pera, deixa eu mostrar a dele, né? A do Brutão, essa aqui. Tá sem porta, essa aqui é da...
passarinho. É, de passarinho. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Até amanhã.